cultura universal e também atemporal, né? Porque trata de elementos e de indagações filosóficas, indagações éticas, morais, enfim. E é mais ou menos isso que ele coloca nesse momento da narrativa em que o Grupo Cerco encenou o Sobrado, né? Se passa em 1895, momento em que o chefe político republicano da cidade de Santa Fé, Licurgo Cambará, que é o personagem que eu faço, ele se encontra sitiado dentro da sua casa, com a sua família e dos seus companheiros políticos, sob o comando das tropas inimigas, as tropas federalistas, né, que tomaram a cidade de assalto. Então é muito interessante porque existe todo um conflito por si só dessa revolução, né, mas também há uma guerra interna, né, essas pessoas começam a conviver num período de bastante angústia e de intensidade, né? Quer dizer, a morte ela se faz presente não só fora da casa, mas ali dentro também. E esse personagem, ele se recusa a pedir trégua, se recusa a pedir ajuda em nome do seu código de hombridade, enfim, da sua posição política. Enfim. O trabalho do Grupo Cerco é realmente extraordinário. Se pegar um trecho da trilogia O Tempo e o Vento, justamente o do Cerco ao Sobrado, que é um texto de grande dramaticidade, e fizeram uma adaptação e interpretação impecáveis. A gente tentou concretizar o máximo possível toda a psicologia existente, porque, claro, que é um texto extremamente psicológico, né? Tem uma relação familiar complicadíssima, né? Entre a Maria Valéria e o Licurgo, um amor utópico, um amor nunca correspondido, um ódio também, né, entre os dois, muito forte. Um sentimento de culpa muito forte do Licurgo. Como colocar isso de uma forma cênica, né? Cênica e transcendente, né? A gente sempre foi uma exigência muito grande nossa, do grupo, que as soluções não fossem fáceis, que a gente fizesse o melhor da gente. Isso foi um princípio muito forte, todo o tempo, durante um ano. Então a gente foi praticamente massacrado pela gente mesmo, né? Durante um ano. E eu acho que o resultado foi super positivo justamente por isso, por essa grande exigência nossa, né? Não foi uma coisa fácil e teve um resultado que foi um resultado transcendente, eu acredito. O grupo é muito grande, são 16 pessoas viajando e a gente não conseguiria financiar isso sozinhos. A gente precisa de uma ajuda coletiva das pessoas que gostam do grupo, que gostam do espetáculo, que gostam de Érico Veríssimo, que acreditam na cultura gaúcha, na cultura brasileira e que querem levar isso, nos ajudar a levar isso adiante. Apoiem lá no nosso site, deem uma olhada no link e vejam o que a gente preparou de recompensas para vocês. Se tudo der certo, ó, a gente vai subir nesse avião e ir para Portugal. Thank you.